Os bisões são os maiores mamíferos terrestres das Américas. Já existiram aos milhões. Dizem que faziam a terra tremer quando corriam em manada. Mas foram caçados quase à beira da extinção. Graças a Deus, hoje em dia, os seus números voltaram a subir. E este magnífico bovídeo selvagem americano já pode ser visto em estado selvagem como antigamente, apesar de em números bem menores. Um animal muito grande e poderoso, os machos podem atingir até uma tonelada. Um indivíduo adulto e saudável não possui inimigos naturais, mas os filhotes e os idosos podem ser caçados por lobos e, às vezes, por ursos pardos. Estamos no Parque de Yellowstone. Paisagens belíssimas que trazem para a gente o que tem de melhor na América Selvagem. Pradarias, planícies e florestas de cedro são características dessa região. Terra de animais grandes e predadores poderosos. Estamos no fim da primavera, época de fartura. O bisão está perdendo a sua pelagem de inverno. A temperatura começa a esquentar e o animal sente necessidade de se banhar. Mas nessa paisagem belíssima existem perigos, predadores poderosos que vivem aqui há milhares de anos. E apesar de ser o maior mamífero terrestre das Américas, poderoso, ele ainda assim corre o risco de ser caçado. Ainda mais quando ursos pardos acordaram com fome da hibernação. Eles precisam comer muito e armazenar gordura para a próxima vez que vão hibernar. E esse aqui está faminto. Farejando o ar, ele sente a presença da manada. O urso pardo é um dos maiores carnívoros terrestres do mundo. Maior do que o leão e o tigre, mais pesado e mais forte. Pode atingir até 50 km por hora e se alimenta praticamente de tudo. Ele parte para cima da manada, mas o gigantesco bisão o enfrenta, derrubando o gigantesco urso e intimidando. O urso pardo foge ferido e o bisão macho defende a sua manada. Talvez o animal mais emblemático da América do Norte. Um sobrevivente foi perseguido
pelos europeus à beira da extinção. Antes disso, já era caçado por índios. Um urso ferido foge para dentro da floresta. Mas ele vai ficar bem. Ele também é muito forte, resistente, um verdadeiro vencedor. Só precisa de um tempo para se recuperar. Logo estará procurando alimento novamente e engordando. Um indivíduo macho desse pode atingir até 500 quilos. 500 quilos de dentes e garras. Um urso se alimenta de tudo. Desde raízes, folhas, frutos, insetos, flores, peixes e carne. Uma proteína muito bem-vinda que ele precisa. Uma lebre descansa ao sol. O animal tem uma taxa de reprodução bem alta. Procria em pouco tempo e os seus filhotes crescem. Animal abundante, que serve de alimento para vários carnívoros da área. E aqui, um dos principais aparece abatendo. Um puma, talvez seja o felino mais versátil do mundo. Capaz de habitar diversos habitats, diversas temperaturas e ambientes. Desde florestas tropicais, desertos, florestas de coníferas temperadas, regiões nevadas. Aqui encontramos o wapiti, ou cervo canadense, um cervídeo que vive na América do Norte. De grande porte, ele pode atingir até 380 quilos. Possui galhadas que crescem todos os anos e depois ele as perde. O urso negro não é tão grande quanto o urso pardo, mas pode ser bem perigoso. Partindo em velocidade, ele é um adversário formidável. Consegue abater o wapiti e garante o seu bocado de carne. E assim é a América do Norte. Uma terra de predadores violentos e criaturas grandes e fortes. Let's say it's a boat that we're all in together that barely stays afloat.